Silvio e a esposa Juliana adoram praia. Eles são adeptos do Day Use em um hotel da Via Costeira. Para eles, o local reúne opções de lazer com segurança. Aqui se tem uma boa estrutura, um bom atendimento, várias opções de lazer, salão de jogos, academia, enfim, tem todos os atrativos, né? As atrações são tantas que os dois repetem esse programa sempre que podem. É um preço super acessível e aqui, assim, reúne tudo, né? Tem o mar, tem a piscina, tem os jogos e num preço super acessível. Abrir o hotel para o público potiguar tem sido a alternativa para tentar aumentar a taxa de ocupação. Mesmo no mês de julho, período de férias, a ocupação nos hotéis não chegou a 70%, uma queda de 17% em relação ao mesmo período do ano passado. No mês de maio, esse número subiu para 36%. O Day Use é exatamente isso. É o produto que eu sempre tive para clientes de fora, nacionais e internacionais, hoje eu poder oferecer para os natalenses. Ele poder curtir um pouquinho essa praia maravilhosa, a piscina, a recreação, as atividades. Outra alternativa para atrair o público natalense tem sido marcar eventos nas dependências do hotel. Celi Cavalcante trabalha com vendas e sempre utiliza o local para eventos da empresa, uma forma de agradar os funcionários. Esse hotel para a gente é todo um aconchego. E todas as vezes que a gente faz essas programações, a gente passa o final de semana anterior fazendo toda uma visita técnica, preparando, na verdade, toda a programação para oferecer para o nosso mercado. Que é a vantagem, você está nessa localização. Você vem para um evento e você já quebra o gelo daquele evento.